Acorda com dor na bochecha ou na cabeça? Isso pode ser bruxismo do sono. E o bruxismo do sono, ele não traz só malefícios para a sua musculatura, articulação, mas também para a qualidade do seu sono. Se dormes mal, pode estar a ter episódios mais frequentes desse comportamento de contração do músculo. E isso leva a um ciclo sem fim. Aperta mais, o sono é ruim, aperta mais. E você tem que interromper esse ciclo. E como eu faço isso? Usando goteiras apenas? Não, precisa de uma avaliação para saber qual a causa de todo esse processo. E isso você encontra aqui, na Alinea.